Hey, hey, amigos! Aqui quem falou com o The Notes, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, galera, mais um episódio de Deep.io. Vamos lá, galera, porque saiu atualização nova. Agora temos duas novas classes e o modo Domination, que é o que a gente tá jogando aqui agora. Então vamos lá, galera, que eu quero ver uma dessas novas classes e precisamos se tornar, então, Flank Guard logo de início. Porque as duas novas classes a gente encontra lá no Triangle, que eu já trouxe aqui no canal. É uma classe bem legal de se jogar, mas eu quero ver se essas duas novas classes baseadas no Triangle é OP. Então, vamos lá, galera, farmar aqui XP. A galera aqui tá tentando dominar já, ó, todas as áreas do azul. O time azul já tá dominando três áreas, então a gente tem que tomar cuidado, porque assim, nessas áreas que a gente domina, tem tipo um guardião, que é um tanque gigantesco, e essa acho que é uma das balas dele. Então, pra gente dominar a área, precisamos destruir esse tanque, só que ele tem bastante HP. Só que se tiver bastante gente, galera, dá pra gente derrotar ele facilmente. E ele tem este tiro lento, então dá pra gente desviar. Olha só, chegou alguém do meu time aqui, e basta alguém ficar desviando, distraindo ele, igual eu tô fazendo aqui, que daí a galera vai tirando o HP dele lá, ó. E por que que o cara encostou nele? Não tô entendendo isso. Encostou nele ali, não sei por quê. Então eu tô sendo tanker e olha só, galera, pronto. Conseguimos quebrar aqui o tanque e ele se torna amarelo. E esse amarelo é como se fosse uma área clean, onde a gente agora vai dominar. E assim que a gente dominar, ele vai se tornar da nossa cor. E precisamos dominar os 4 pontos, estamos com 2 pontos dominado. E a galera tá competindo pra dominar aquela área amarela onde a gente conseguiu retirar do azul, né? Então, ok, a galera aqui já tá pegando tudo pra eles, aí como que eu vou ficar assim? Desse jeito fica difícil. E como eu sou um flank guard, eu não consigo destruir o tanque gigantesco, que é o guardião, tão facilmente. Só se eu chegar na classe que eu quero, que é a classe nova. Então vamos ver se a gente consegue aqui farmar um pouquinho longe. E vamos distribuindo certinho aqui, ó, pra conseguir bastante dano, bastante penetration, bastante velocidade e bastante reload. Daí a gente fica com bastante força pra tá destruindo estas torres deles, né? E olha só, eles conseguiram dominar ali já. Deve ter algum gunner por aqui, porque é o tamanho do tiro. Realmente, eu estava certo. É um gunner e... ah, ele não tá tão forte, galera. Olha só meus tiros dando bastante dano nele. Ó, basta só acertar o ângulo e eu preciso de mais bullet speed, porque daí eu consigo acertar ele com mais facilidade. Eu colocar em penetration também. E olha só, parece que tem aqui um overseer, né, nos ajudando. Perfeito, galera. Vamos lá pra cima. Vamos ver se tem alguém ali protegendo a área ali que a gente precisa dominar. Provavelmente não vai ter ninguém, porque eles devem estar... olha lá, ó, acabaram de destruir uma das torres nossas. E eu, nossa, matei um cara sem querer ali. Mas olha só, galera, eu tô conseguindo tirar um pouco mais de HP dele, porque eu tô mais forte. E vamos colocar em reload, vai. Opa, acho que eu debrei, amiga, acho que eu debrei. Olha só, debrei de novo. Tomar cuidado aqui com os tanques azul, né? Porque a gente tá brigando contra o azul. Somos do time vermelho. E tomar cuidado com essas balas gigantescas, né? Caramba, meu, o cara tirou bastante HP, meu. Deixa eu sair daqui de perto. Deixa eu colocar em regen. E eu acho que é melhor eu ficar farmando mais um pouquinho aqui, ao invés de eu ir avançar, porque tem que deixar pros caras maiores. Mas vamos ver aqui, acho que a gente tá dominando ali, galera. Acho que o time vermelho tá dominando aqui. Vamos subir e vamos ver no que tá acontecendo aqui, ó. Olha só, o tanque tá amarelo. A gente vai dominar, galera. A gente vai dominar. Bora, time. Bora, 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 que é nosso. Bora, que é nosso. Boa, galera. Três áreas dominadas. Vamos pra próxima, que é a mais difícil. Galera, tá tendo tanto tiro aqui que tá dando até lag, meu. E olha só, eu acho que eu matei alguém ali, porque eu upei. Então, vamos colocar aqui, ó, o Triangle, galera. Porque depois a gente vai ver a nova classe. Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Colocar em reload e vamos que vamos, porque aqui é o centro e tem bastante pentágono. Vamos lá destruir esses pentágonos pra gente conseguir XP. Nível 35, 36 e eu acho que aqui, galera, a gente ganha um pouquinho a mais de XP nesse modo, porque a gente tá upando muito rápido aqui, ó, só derrotando aqui os pentágonos. Então nesse modo aqui, provavelmente deve dar muito mais XP. Então vamos aproveitar isso pra gente ver a classe. Olha só, destruímos o pentágono grande lá, fomos pra level 38 e vamos aproveitar, galera. Colocar mais um em reload e, galera... nossa, meu, eu tô sentindo que eu tô com muita velocidade com esse tanque aqui, ó, por causa dos tiros que tem atrás. Eu quero ver quando eu me tornar o próximo, que é o que vem aí novo, né, galera? E dá pra gente se tornar dois novos, só que hoje eu acho que eu vou conseguir só me tornar um. Depois eu faço um vídeo do outro, né, pra não ficar tudo em um vídeo só. Quase level máximo aqui, olha só, vamos aqui destruir. E beleza, galera, olha só, as duas novas classes, temos o Buster e o Fighter. Olha só, eu não sei qual que eu escolho agora, eu tô na dúvida, eu acho que o Buster, eu vou virar o Fighter, porque eu gostei da quantidade de bala que ele tem, olha só.
ele me lembra um pouco o Octotank, mas a diferença é que, tipo, ele não tem tantos canhões igual o Octotank, mas o interessante é que ele espalha bastante atrás. Então, por exemplo, se você estiver correndo de alguém, essa classe deve ser muito boa. Então, o que eu vou fazer aqui agora? Vou destruir mais um pouquinho aqui, porque eu vou ir atrás, galera, da área que precisamos dominar, porque aqui a gente não precisa acumular pontos. A única coisa que precisamos é dominar as áreas. Olha só, conseguimos aqui, mas deixa eu fugir, porque eu tô com pouco HP. Então, vamos colocar aqui em regen, em HP. Porque daí a gente já recupera o nosso HP aqui, fica mais de boa. Vamos atirando de longe aqui, ó. Que daí a gente vai acertando o tanque deles lá, lá. Tá vendo? Coisa bonita. A gente vai dando bastante dano assim e vai ser sucesso, galera. Só tomando cuidado pra não morrer e deixar o cara ganhar o nosso XP, né? Nossa, passou uma bala ali que eu fiquei meio assustado, galera. Ele deve ter um Overseer ou Overlord do time deles lá pra cima. Vamos tomar cuidado. Olha, olha só. Olha só, vamos derrotar. Beleza. Beleza, galera, estamos conseguindo. Olha só, deixa eu chegar perto. Deixa eu chegar perto e atirar de costas. Boa, a gente vai ganhar, galera. Ah, eu fiquei perto. Não. Não. É, galera, mas conseguimos ganhar ali pelo jeito. E parece que quando um time domina os 4 pontos que temos no mapa, a partida é finalizada, a página do Deep é atualizada e você vem aqui pra entrada onde você coloca o seu nome pra entrar numa nova partida. E esse é o Domination. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante, achei bem divertido. E eu vi que vocês estavam pedindo bastante no canal. Eu agradeço a todo mundo que assistiu esse vídeo. Se você curtiu, galera, dá o tapão no gostei. E no próximo vídeo eu vou trazer a outra classe que é do Triangle. Então, aguardem, galera. Terça-feira tem mais um episódio pra vocês. Hoje teve 12 episódios, porque eu vi que vocês estavam pedindo bastante, então eu trouxe esse episódio bônus pra vocês. Então, até a próxima, um abraço e falou!